Olá, este é o Câmara Notícia, que hoje tem como destaque: jovens de Instituto de Música do Campo Grande se apresentam na Itália. Tem o balanço das comissões de Educação e Administração Pública. E hoje tem ainda o especial de Olimpíadas e o quadro de saúde. Agora no Câmara Notícia. Há 16 anos, um instituto que fica no Campo Grande transforma a vida de crianças e adolescentes pela música. E agora, eles se preparam pela segunda vez para mostrar o trabalho na Itália. Ai, ai, que bom! Que bom, que bom que é! Você aí deve estar se perguntando o que, um sanfoneiro está no meio de uma viela. É que aqui nesse beco, próximo à rua Carlos Roberto Pereira, antiga rua 149, o Lucas começou a ensinar música para crianças do Jardim Florence 1. Na época eu tinha 17 anos, mas eu sempre morei aqui. Isso até a chuva danificar muito a casa onde eu morava. E o projeto Anelo começou aqui. Poucas pessoas sabem disso, então acho que é importante mostrar que às vezes a gente olha para a periferia da cidade e não espera muita coisa. Mas daqui surgiu o Instituto Anelo. E de 2000 até hoje, as aulas viraram o Instituto Anelo e o projeto ganhou uma sede, mas continua ali no Jardim Florence 1 mesmo. E nestes 16 anos, mais de 2.500 crianças e adolescentes passaram por aqui. Conheceram a música, cresceram no Instituto e resolveram fazer da experiência uma profissão, como no caso da Carol e do Marcelo. Comecei aqui com 15 anos e hoje eu estou com 24 e ingressei em 2014 no curso de música na Unicamp. E a música move, assim, né? O outro e dá outras oportunidades também. E a Anelo me fez isso, assim. Eu vim para a Anelo, tinha 15 anos, conheci o Lucas na igreja. O Lucas sempre foi uma pessoa que circulou muito pela região Campo Grande. E ele me apresentou a Anelo lá. Aí logo em seguida eu vim para cá, comecei a fazer aula e aí tô aí. Grupo que aposta na música brasileira e na descontração já ganhou palcos internacionais. No ano passado, três músicos ganharam uma bolsa para participar do Festival de Jazz na Itália, em Acevia. Agora, em 2016, vão ser 10 músicos. O trabalho é muito importante, a gente levar o nome do Instituto, do Jardim Florence, Campinas e o Brasil, né? A gente está levando o nome do Brasil. E assim, da viela para uma garagem, da garagem para a Itália, o Jardim Florence se apresenta para o mundo. E a palavra Anelo significa desejo, anseio e vontade real. Algo que você queira de verdade. E o pessoal do Instituto Anelo vai para a Itália agora, dia 31 de julho. Eles ainda estão arrecadando dinheiro para cobrir os custos da viagem. Neste fim de semana tem uma festa julina que vai ser no sábado, a partir das 11 da manhã, no Hotel Solar Fazenda das Andorinhas. Para mais informações, ligue no 3025-1512. E agora vamos para o balanço das comissões. Nós conversamos com o presidente da Comissão de Educação, Cultura e Esporte aqui da Câmara. O presidente da comissão agradeceu a presença dos vereadores e fez um balanço dos trabalhos no primeiro semestre. Primeiro eu quero agradecer a participação de todos os membros, né? Eu cito aqui vereador Marcos Bernardelli, vereador Thiago Ferrari, vereador Tico Costa, vereador Dr. Pedro Torinho, além deste vereador. Foi uma honra presidir a comissão neste biênio, especialmente nesse semestre. Nós pudemos encaminhar vários projetos. Primeiro, a conclusão do Plano Municipal de Educação para 10 anos para toda a cidade. E agora, no mês de novembro, nós estamos tendo a revisão bienal, né, para melhorias e adaptações desse projeto. O presidente da comissão destacou ainda o trabalho com creches e a contratação de professores de Libras. Na área de escolaridade ou de creche, nós obtivemos a conclusão de 8 unidades de creche para mais de 2 mil pessoas no município de Campinas. Temos 4 creches, novas creches, em licitação agora no segundo semestre, para início de confecção no primeiro semestre do ano que vem. Também nós estamos fazendo licitação de 9 professores bilíngue na interpretação de língua português mais Libras. 9 professores e 5 auxiliares, né, para poder adaptar as classes. E existe uma previsão, inclusive, de ampliação desses professores bilíngue, né, na classe.
O vereador também falou da expectativa para o segundo semestre. Acho que tem muitos projetos bons, né, caminhando. Principalmente nós devemos ter uma reunião, vamos tentar uma reunião em Brasília com o ministro da Educação para tentar implantar a Universidade Federal aqui em Campinas. Já é uma lei nossa desde 2006, 2004, 2005, né? Então nós queremos definitivamente implantar a Universidade Federal, ainda que seja para lançar pedra fundamental, mas implementar. Campinas é uma cidade progressista, temos aqui universidades particulares, universidade estadual e queremos também a Universidade Federal no Campo Grande, no satélite Íris. E o trabalho no julgamento das contas dos ex-prefeitos e a votação do orçamento no próximo semestre são os destaques do balanço da Comissão de Administração Pública. A Comissão de Administração Pública destacou como parte do trabalho do primeiro semestre o julgamento das contas dos ex-prefeitos. As contas dos ex-prefeitos da cidade de Campinas, doutor Hélio e a prefeita Isalene, passou pela Comissão de Administração e foi colocado o ponto de vista da comissão e do próprio contexto do Tribunal de Contas, do aceite daquilo que o tribunal entendeu que poderia ou não ser rejeitadas as contas. Então, esse foi um item importante. Outra participação da comissão foi na tramitação da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Esta lei, aprovada pela Câmara durante a 35ª reunião ordinária, orienta a elaboração do orçamento fiscal, que deve ser votado no segundo semestre. Pela comissão também passaram a questão da previsão orçamentária, das diretrizes orçamentárias da cidade de Campinas. O que significa isso? Significa que onde o prefeito deve gastar o dinheiro, né? Agora em setembro o executivo manda o orçamento da cidade, mas esse orçamento ele não é um critério do prefeito dizer o que ele tem que ser feito. Ele tem que observar as diretrizes dessa lei que já foram passadas para a Câmara, nós aprovamos as diretrizes do prefeito e ele vai mandar o orçamento para nós aprovarmos aqui de acordo com essas diretrizes. E o projeto Pernas de Aluguel procura corredores voluntários para participar do Circuito da Longevidade que acontece neste domingo. Os voluntários vão se revezar por 6 quilômetros para conduzir 12 crianças e adolescentes com deficiências físicas e intelectuais. 50 pessoas estão confirmadas, mas ainda é preciso mais 30 corredores. Mais informações você obtém no site pernasdealuguel.com.br ou no telefone 3304-9171. E a seguir tem um bate-papo com o fotógrafo de Campinas e também um quadro com dicas de saúde. E no Você Sabia Olimpíadas de hoje, a repórter Ana Brasil traz pra gente as curiosidades do levantamento de peso. Criado para mostrar quem era o homem mais forte, o levantamento de peso está presente nos Jogos Olímpicos desde Atenas 1896, como parte do programa de ginástica. Em um teste de força, os atletas levantam até 3 vezes o seu peso corporal. A modalidade exige muita técnica e determinação dos praticantes. Todos os limites do corpo humano são testados. A partir de Antuérpia, 1920, virou esporte individual, ingressando de vez no programa olímpico. Mas só em Sydney, 2000, as mulheres tiveram autorização para competir. O levantamento de peso olímpico é disputado em 2 provas, arranque e arremesso. Na Rio 2016, estão em disputa 8 categorias masculinas e 7 femininas, com provas que vão do dia 6 a 16 de agosto. Quando você vai fazer uma atividade física ou um exercício físico, é melhor fazer um alongamento ou um aquecimento. Mas e qual é a diferença entre alongar e aquecer? O Saúde e Bem-Estar te conta!
mudanças nos planos de saúde. Desde o início de julho desse ano, eles são obrigados a oferecer exames para detectar o vírus Zika. Caso você precise e o convênio se recusar, denuncie na Agência Nacional de Saúde, no 0800 701 9656. É direito dos pacientes com diabetes receberem gratuitamente do SUS os medicamentos para o tratamento da doença. Isso inclui os materiais necessários para a aplicação do remédio e para monitorar a glicemia. Se você é daqueles que, quando vai malhar, correr ou fazer algum tipo de exercício físico ou esporte, saiba que você está correndo um grande risco de ter uma lesão no músculo. Nós falamos com uma educadora física que logo de cara já contou pra gente qual é a diferença entre alongamento e aquecimento. O aquecimento é uma parte que a gente faz, é um período, né? Em que você sai do momento que você está parado, você está lá em repouso, para você começar uma atividade física metabolicamente mais ativa, vamos dizer assim, essa transição, né? O alongamento é um exercício que você faz para você trabalhar a flexibilidade dos músculos, dos tendões, dos ligamentos. É uma forma de um exercício. A educadora física falou sobre o risco do alongamento. A gente tem diversos estudos que falam que o alongamento, ele é benéfico antes da prática de atividade física, mas vários outros autores, eles comprovaram que você fazer o alongamento antes de praticar uma atividade, você pode estar aumentando a probabilidade de lesão, tá? Isso muitas vezes porque às vezes as pessoas começam a fazer o alongamento ainda num estado frio, que a gente chama, que ela não está aquecida. E que o ideal para se fazer antes do treino é o aquecimento. O objetivo maior do aquecimento que a gente fala é você conseguir gerar no músculo a produção de energia, tá? Então essa produção de energia, ela tem que ser adequada à atividade física. Então isso vai acontecer num período de aquecimento. Então isso vai prevenir uma lesão. Então vai prevenir uma distensão ou uma dor articular. Às vezes você vai correr, você sente dor no joelho, ou você pode ter um estiramento muscular na virilha, por exemplo, porque você não fez essa preparação. E como se deve fazer o aquecimento? O tempo, ele vai depender. A gente fala de 5 a 15 minutos, né? O que vai influenciar? Vai influenciar a hora do dia que você for treinar, a idade da pessoa, o nível de condicionamento dela, qual é o treino que ela vai fazer. Preparados então para uma aulinha rápida de aquecimento? A gente pode usar alguns exercícios básicos, como uma caminhada mais rápida, um trote leve, pular uma corda, fazer uma bicicleta em uma intensidade moderada, para que o seu corpo vá ficando ativo, polichinelos, por exemplo. E aí você utilizar movimentos com peso corporal. Então você pode fazer séries de agachamento, de flexões de braço, abdominal, porque você também vai preparando a musculatura que você vai utilizar no treino. O mais importante que as pessoas têm que entender é a necessidade e a importância do aquecimento. Fazer um período de adaptação com o seu corpo para que você saia desse estado de repouso e passe a fazer atividade física mais intensa ali no momento. Agora com essa informação, não se esqueça de aquecer antes de cada treino ou exercício físico que você for fazer. E por hoje é só, até a próxima semana. E a gente vai conhecer um fotógrafo que transforma as imagens cotidianas em arte com uma técnica que valoriza a imagem capturada. O repórter Michael Bonissoni foi bater um papo com o fotógrafo Christian Camilo. Um olhar sobre a cidade, em que um clique transcende um instante, transformando-o em arte, em poesia enquadrada. Fotógrafo, jornalista, músico, produtor, cultural, galerista, tudo junto e misturado. Christian Camilo se aproveita muito bem de toda essa versatilidade nos cliques. E que cliques! Qualquer imagem cotidiana, ela pode vir a se tornar uma obra de arte, ter um olhar assim diferente para uma rachadura no concreto, um cachorro se divertindo, uma mancha na parede, tudo isso pode virar arte? Olha, acredito que sim, depende também um pouco do olhar das pessoas que estão analisando aquilo, né? O histórico delas, o gosto delas, partindo do princípio do criador, sim, pode ser visto como obra de arte. Eu tenho essa visão. Eu, na verdade, eu gosto muito da ideia de arte contemporânea, tomando como pressuposto que a arte contemporânea te ajuda a criar uma nova arte. Então você pode usar isso como a raiz, você usa o que foi criado,
para aperfeiçoar ou para aplicar naquilo, naquele contexto no qual você está inserido. Tem ideias que correm na minha cabeça que eu diria que são os anjos do passado que ficam falando assim: fica de olho na luz, fica de olho nas cores, fica de olho nos momentos que estão te cercando dentro do seu ambiente. São os mestres do passado, os amigos do presente, com as suas obras, né, também, que entram na consciência, na nossa, no subconsciente, entram ali, ficam ali namorando essa minha mente e falando: olha, fica de olho nesses detalhes. Folhas, faixas de trânsito, o reflexo de um grafite, um jogo de luzes somado à técnica de fotografia viram quadros em metacrilato, material que valoriza mais ainda as fotos. O metacrilato, além dessa experiência visual diferente, não é muito diferente ver um quadro atrás do acrílico se comparado ao vidro. Isso é interessante, dá uma profundidade ao acrílico, né? O quadro em metacrilato, caso tenha ficado óbvio, né, é um quadro construído com placas de acrílico. E entre essas placas existe uma espécie de silicone líquido que emborracha e trava totalmente a fotografia ali atrás, fazendo com que isso resista mais ao tempo, né? Então, um dos grandes benefícios do metacrilato hoje, principalmente para mim que trabalho com fotografia fine art, é fazer quadros com essa experiência visual fantástica e fazer com que eles durem muito tempo. Eles vão durar para cima de 40 anos, no mínimo. Admirador da obra do francês Jacques-Henri Lartigue, Christian sonha em chegar ao nível do falecido fotógrafo. Ele tem as imagens que eu acho que são os meus sonhos de consumo, literalmente, para fazer. São imagens que têm uma certa poesia, um certo dinamismo. São imagens que acho que têm muito movimento e eu tento me inspirar. Eu acredito que eu não fiz não fiz fotos tão boas quanto o Lartigue, mas eu sonho em fazê-las. Então, é literalmente isso, é uma grande inspiração. Essa edição do Câmara Notícia fica por aqui, a gente se vê na próxima. Até mais!